Do que vocês aprontaram hoje. Ir passear sozinhas no parque, no escuro. Por sorte, encontramos vocês logo, porque sabe lá o que poderia sair daquele bueiro. Está bem, nós fizemos uma bobagem. Mas desde hoje de manhã, estamos escutando e vendo coisas estranhas. Então queríamos conversar um pouco. Só nós duas. Depois do que a Madame Leander me disse... Ah, o Leander nunca soube ficar de com a boca fechada. Mesmo assim, vocês se comportaram muito mal. Até fizeram um encantamento em um lugar onde qualquer um poderia ter visto. Mas o parque estava deserto! E elas simplesmente se defenderam! Elas deveriam deixar o monstro pegá-las! Mas e vocês? Como se comportaram? É claro que vocês estão organizando alguma coisa que envolve a gente. E estão fazendo isso escondido, pelas nossas costas. As meninas têm razão. Depois de amanhã, a vida delas vai mudar e vocês nem pensam em avisá-las. Bem, acho que nós todos erramos. As meninas foram irresponsáveis, enquanto eu e Andora fomos prudentes demais. Mas nós queríamos que ele não percebesse nada. Olha só, mais mistérios. Por que a nossa vida iria mudar de que maneira? E caramba, quem é ele? Sugar, estou espantada com você. Você esqueceu das boas maneiras? Vocês querem saber quem é ele? É um inimigo terrivelmente perverso que quer se apoderar de Old Town e de todos os seus habitantes. Há um bom tempo atrás, nós tínhamos todos os seus poderes e o trancamos no esgoto, onde ele dormiu durante anos. Mas agora ele acordou de novo. No esgoto? Então foi ele que enviou aquele monstro de espuma que nos atacou? Sim, um boneco ridículo. Bem, ele deixou a gente com bastante medo. Sem falar da minha queimadura. Se Dracomir tivesse ainda todos os seus poderes, garanto que agora vocês não estariam aqui. Antes que a gente conseguisse derrotá-lo, ele fez as coisas que eu nem quero lembrar. Dragomir? Esse é o nome dele? Sim, mas poucos se lembram dele agora. Quando penso que ele era um de nós, uma pessoa legal, não é, Andora? Sim, mas depois tomou um rumo estranho. Magia negra, encantamentos proibidos, a busca pelo poder absoluto. E foi ficando cada vez mais perigoso, para nós e para os outros. Até que tivemos que detê-lo. A vida da gente de Old Town estava em jogo. Você quer dizer que foram vocês duas que o derrotaram? Não sozinhas. Foi por isso que fomos escolhidas. Mas o que... Eu nem precisa perguntar, que eu vou explicar agora. Quando nós tínhamos 13 anos, Eldora e eu entramos no Círculo, o grupo de fadas e bruxas de Old Town. E eu sei que vocês nunca ouviram falar nele, mas só porque ainda não era a hora certa.
É isso. E agora chegou a hora certa? Sim, isso mesmo. O círculo escolheu vocês desde que nasceram, porque, ao contrário dos seus pais, vocês possuem os mesmos poderes que nós. Aliás, ainda mais. Eu sempre soube que a minha querida é uma menina especial. Se é por isso, a nossa Mila também. Silêncio! Vocês completam uma a outra e juntas farão coisas grandiosas. Exatamente como nós duas, não é, Andora? Em uma época normal, nós esperaríamos até vocês completarem 13 anos. Mas agora que Dragormir acordou, o círculo precisa de vocês. Por isso decidimos antecipar a festa da escolha. Foi uma decisão tomada em grande segredo, porque apesar dele ainda estar fraco, há alguém que o ajuda, alguém que não pertence a gente, mas que parece ter olhos e ouvidos por toda parte. E esta noite vocês tiveram uma demonstração disso.